Bom, galerinha, eu tô aqui no começo do vídeo pra pedir um like, porque é muito importante mesmo. Então, galerinha, arrebenta o botão de gostei, se inscreve no canal e também ativa o sininho, porque é muito importante mesmo, beleza? E quem gosta dessa nova casa, deixa o like aí embaixo. Quem tava com saudade dessa casa, porque essa casa é muito legal, galerinha. Então, meu, arrebenta o botão de gostei, se inscreve no canal e também ativa o sininho, beleza? Então é isso aí, fiquem com o vídeo agora que tá muito legal, muito épico e muito nostálgico, faz. Alô? Ai, ai, ai. Tive que dormir aqui na casa do meu pai, né? Aquele tio Sasuke. Que ele acha que ele é pra ficar colocando esses quadros no meu quarto? Eu não consigo tirar esses quadros! Não, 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 calma, não, Boruto, calma. Tira esses quadros. Boruto! Tira esses quadros. Ai, meu Deus do céu, por quê? Seu pai que mandou. Porque eu não quero esses quadros na minha casa, no meu ex-quarto. Nada a ver, nada a ver, meu Deus, quanto ciúme. Ai, meu Deus do céu. Tá, o que você quer falar comigo? E por que você acabou de quebrar a janela da minha casa? Ai! Quantos clones você vai matar pra... Pra parar de fazer isso, hein, senhor Boruto? Ah, então era um clone seu apenas? Eu acho que eu mando, geralmente, pessoas normais pra atrás de você. Ah, então você não confia em mim, é isso? Então, né, é que eu tenho que ter uma precaução com o Zumax. Ai, tá, o que você quer, tio Sasuke? Vai, fala. Bom, dá uma olhadinha em direção da tua casa ali. Como... O que aconteceu com a minha casa? Deixa eu ir aí. Você já tá ali? Já, o que aconteceu com ela? Olha, vou ir um pouquinho pra aqui em cima. O que que você fez na minha casa, senhor Sasuke? Não é mais sua casa. Por que não? Não é mais. Tá aí, eu vou morar pra onde agora? Relaxa, ó. Bom, aqui não é a sua casa. Agora, tem uma surpresa pra você. Tá, essa, mas... aqui é, essa aqui é a nova associação do Kabuto, ok? Ah, então aqui é meio que tipo um novo hospital, digamos assim. É, um lar pros desabrigados, entendeu? Vou entrar lá pra ver o que tem lá dentro, hein? Não, agora não, agora não. Por que não? Agora não, tá reforma ainda. Ah, tá bom. Só que eu vou ter que dormir com a casa do meu pai, então, ai, meu Deus do céu. Vem comigo, vem comigo, vem comigo, vem comigo. Eu não gosto de dormir aqui, tio Sasuke. Vem comigo, Boruto. Tá bom, mas a Himawari ronca, meu pai ronca. A minha mãe, depois que ela come um monte de lame, ela ronca também. Que? Ela... Eu tô sem palavras, tio Sasuke. Boruto, vem aqui na entradinha. Olha pro lado. Como você fez ela igualzinha ela era antes? Como você fez isso? Não vou falar como eu pude saber como ela era totalmente igual, porque você ia ficar meio bravo, mas não vamos estragar a mágica. Meu Deus, olha isso, eu quando era pequenininho, os quadros, Sasuke, tipo, os mesmos quadros da alta casa, só que a casa, como é... Meu Deus, eu tô sem palavras. Sim, sim. Eu tô sem palavras, essa casa era muito legal. Meu Deus, que saudade dessa casa. A minha cama nova. Meu Deus. Seu banheirinho. Quê? Por que que você insiste em colocar essa foto sempre? É que é pra mostrar como você queria ser que nem seu pai. Eu não quero ser que nem aquele velho idiota! Você sabe... Olha essa carinha de envergonhado ainda que eu tirei foto sua. Eu nunca quis ser que nem meu pai. Eu sempre achei horrível o que ele faz. Peraí! Eu não botei essa foto aqui. Vai deixar, vai deixar, vai deixar. Ô, Saruto. Vai deixar essa foto aí. Saruto vai ver. Olha aqui tu, ó. Que foto é essa? Não lembra, não?
Não! Quando tu caiu daquela árvore? Ah! É sério isso? É, eu que te carreguei pra de novo pra vila. Meu Deus, tava com uma cara de sei lá de sócio aqui. Uhum. Ai, peraí, vem aqui. O quê? Deixa eu ver, dar uma olhada nesse seu braço. O quê? Ah, parece que algum Uchiha colocou células de um Senju no corpo. Não sei de nada, vem cá. Não sabe de nada, né? Aham. Lembra esse lugar aqui? Aqui antes era a nossa sala de treinamento, não era? Na verdade, era por aqui, eu acho, se eu não me engano. Era aqui em cima, não era? Bom. Ah, não, era aqui mesmo, era aqui mesmo. Era aqui, a gente vai ter que refazer aquela sala de treinamento. Ou, se bem que agora eu tô com bastante filho, né? Na verdade, agora você sabe, né, que você não vai poder fazer mais sala de treinamento nenhuma aqui, né? Eu acho que eu vou ter que colocar aqui como quarto deles, né, tipo... Um vai ser o do Madarama, outro vai ser do Saruto, da Naomi... E do Itachi, né? É. Meu Deus. Tem quatro, ó. Um, dois, três, quatro. É verdade. Mas por que eles não estão feitos ainda? Ah, é por causa que eu esperei pra tu mobiliar como você quiser. Porque não tinha isso antes. Tá, aqui vamos começar com o Saruto. Vamos lá. Ah, o Saruto já é grande, o Sasuke. Mas ele parece um bebê. Você sabe que ele vai ficar muito bravo com você se ele ver que você tava dando um berço pra ele dormir, né? Ah, eu acho que não. Deixa aí. Quando ele for ver aqui, eu acho que ele vai gostar. Tá, pro Madarama é aqui em cima, será? Ou Naomi aqui em cima? Madarama. Tá, Madarama acho que tem que ter uma coisa mais... Mais black, né? Depende. O que você acha? Eu acho que uma cama dessa aqui acho que serviria pra ele, ó. Ele vai gostar. Legal. E... Me dá algumas coisas, eu vou mobiliando com você, vai, me dá algumas coisas. Tá, eu vou te dar isso aqui. Você também pega os bidês, ó, os bidês. Tem, deixa eu ver também. Tem reloginho pro Saruto, ó. Mais um reloginho pro Saruto, mais um pra ele não se atrasar. Ah, você tá falando que o Saruto tá tão atrasado assim? Guarda-roupa, isso aqui, mais um guarda-roupa. Meu Deus. Tá, janela, você quer algumas? Vamos colocando junto então, vai. Tá, eu vou pôr um guarda-roupa pro Saruto, porque acho que ele merece um guarda-roupinha também, né? Onde que é o melhor lugar? Acho que aqui tá bom. Legal. Legal mesmo. Você vai deixar mesmo esse berço pra ele? Mas eu mudo se ele não gostar, mas eu acho que ele cabe até certinho, hein? Tá, vem cá. Ele vai ficar aí. Da Naomi aqui, ó. Da onde? Onde? Aqui, ó. Tá, beleza. Onde que pode ser a cama da Naomi? Onde que ela vai preferir dormir? Acho que ela gosta de dormir, deixa eu ver, pra lá ou pra cá? Bom, ó, se fosse eu acho que Konoha é bem quente, né? Eu dormiria perto de uma janela, sabe? Então, bota aqui então. Aqui, beleza, então, vamos lá. Aqui, beleza. E agora eu vou colocar um negocinho aqui de lado pra ela não perder as horas, né? Porque ela tem que ser uma ninja. Pera aí, me dá um relógio também, tem que colocar lá no Saru. Mas eu coloquei um já. Ah, mas tem que colocar dois. Por que dois? E daí desperta mais uma vez e mais um pra ter certeza, pronto. Ah, meu Deus do céu. Tá, e agora eu vou pôr meio que isso daqui, ó, pra ela usar, sei lá, pra fazer as coisas dela, sei lá. Tá, agora do Itachi. Tudo bem que o Itachi não fica muito em casa, né, mas... Vou colocar um espelho aqui também pra Naomi, tá? Eu sei que ela gosta da belezinha um pouco dela. Ah, então você tá conhecendo a minha filha, então. Lógico. Tá. Ela é minha neta? Essas janelas não estão combinando muito com a casa, hein, tio Sasuke? Ai, ai, tu quer que mudar? Você acha que tá bonito assim? Bom, Saruto não, Boruto, você tem um jeito de mudar mais facilmente isso, né? É, você quer que eu faça com isso? Ah, eu não tô afim, não tô nem um pouco afim de ficar trocando janela por janela, né? Tá, então vamos lá, pode ir? Tá, você tem que concentrar. Vidros azuis são os melhores, vai. Então vai. Tá, pode ir? Pode. Ah. Isso! Pronto, mas... Olha, ficou legal! Ficou. Olha só! Deu uma outra cara... Boruto! O que? Ai... Que... Olha aqui fora! Ah, mas ficou legal, vai. Ficou muito moderno, pode falar. Ah, tá, deixa. Depois, se alguém perceber, a gente fala que foi engano. Ei, tudo bem, aquela casa ali é sua também, não dá, não.
Nossa, tio Sasuke, essa cara tá muito legal, sério. Eu quero ver a reação do Naruto e da Naomi. Eu vou comprar algumas coisinhas depois. Eles vão gostar. Pra colocar aqui no quarto deles, né? Eu acho que, sei lá, precisava de uns brinquedinhos aqui. Coisa pior, ali, né? Tem que pegar os brinquedos. Eu peguei alguns aqui. O que você pegou? Ó, tenho aqui, tem esse aqui da Naomi, que ela pediu pra mim, não sei porquê. Tem esse aqui. Deixa eu ver aqui, ó. Tudo tem mais pra... Que eu acho que o Saruto não brinca mais de boneco, né? Nenhum dos meus filhos eu acho que brinca mais. Balãozinho, porquinho. Que belezura. Beleza, eu acho que tá ficando bem bacana aí. Acho que eles vão gostar. Eu espero que eles gostam, né, verdade? Vem cá, Boruto. Pera aí, um minutinho. Deixa eu pôr isso daqui. Aqui. Beleza, aonde? Aqui, ó. Boruto, ó. Vê se vai ficar legal assim, ó. O quê? Ó. Agora tá bom, né? Por que balão e mamadeira? Você trata o Santo como se ele fosse um bebê, né? Você tem alguma rixa com ele, né, tio Sasuke? Sempre se zoam. Ele vai gostar. Eu acho que ele... Eu vou falar que foi você, tá bom? A Naomi não gosta de palhaço. Vou pôr no Naruto, porque ele também não gosta. Tá, eu vou colocar aqui uma coisa aqui no quarto do Madarama. Deixa eu ver aqui. É isso aí. Ficou certinho como eu queria. É, eu acho que tá bacana, eu acho que todos eles vão gostar dessa casa como tá, né? Bom, eu tô bastante feliz com essa casa nova, tio Sasuke, velho. Muito obrigado, sério. Eu não sei se você gastou muito dinheiro pra reformar ela, eu acho que gastou. Gastei. É, eu vou aumentar realmente seu salário lá pelas missões, tá bom, tio Sasuke? Tá bom. Deixa eu só colocar uma porta aqui. Mas, uma coisa, tio Sasuke. Você sabe que antes você dormia nesses quartos de cima, né? Onde você vai dormir agora? Calma, relaxa, eu vou arranjar um jeito. Aonde? Eu tenho minha casa, você esqueceu? É, mas você geralmente dorme na nossa casa, né? A não ser que eu faça um quartinho meu. Sabe o que você pode fazer? Coloca uma cama aqui no quarto do Naruto. Dormir com o Naruto? É, ué. Não! Aqui, ó, tem até aqui, ó. Essa é sua, olha aqui, ó. Pum! Tá bom. Só cuidado, que o Naruto pode meio que acordar à noite, jogar alguma coisa em você, sabe? Eu tô com medo disso. Ai, agora eu tenho que saber como que vai ser a reação dos meninos e da Naomi pra ver essa casa. Eu espero muito que eles gostem, eu espero muito, muito, muito mesmo, tio Sasuke. Eu acho que eles vão gostar, eles vão relembrar os velhos tempos. É, e quem não era os velhos tempos vai conhecer, né? Eu tenho certeza que vai gostar muito dessa nova casa. Só uma coisa, tio Sasuke. O quê? Você não quebra nenhuma janela, tá bom? Eu não vou quebrar, eu nunca fiz isso. Eu acho bom. Tô consertando a janela. É, eu acho bom mesmo, tá. Agora vamos, sei lá, o que eu vou fazer agora? Eu vou ir trabalhar, tio Sasuke, tá bom? Tá, bom trabalho. Ai, ai, viu?